Olá a todos, Lucas Cruz falando, Mão na Orelha. Hoje eu irei fazer o review do novo álbum do Cícero Rosa Lins, A Praia. Cícero é um cantor, compositor, produtor carioca. Lançou seu primeiro álbum de forma independente, o Canções de Apartamento, em 2011. Um álbum onde ele trazia boas melodias, boas letras, uma produção incrível do Cícero dentro desse registro, bastante referência de músicos brasileiros dentro dessa obra. Ele consegue trazer um primeiro grande álbum, um primeiro grande lançamento dentro da música brasileira. As letras, as melodias, os arranjos, a voz do Cícero, a produção dele, isso é bastante cativante em todos os sentidos. Um registro que foi inteiramente produzido, gravado e tocado todos os instrumentos dentro da própria casa do Cícero, e ele consegue colocar bastante paixão dentro desse registro. Ele consegue trazer um grande lançamento. Eu adoro esse álbum, um dos melhores álbuns brasileiros lançado recentemente, de 2010 para cá, uma grande produção. Em 2013, o Cícero lança o seu segundo álbum, também gravado de forma independente, que é o Sábado. É um álbum um pouco mais popular, que foge um pouco da dinâmica do primeiro registro. Nesse álbum ele já traz participações de outros artistas, como Marcelo Camelo, Silva, que é um outro grande novo nome da música brasileira, um grande produtor também, excelente músico. Então, dentro desse novo registro, ele já traz a participação de outros artistas, ele já consegue aumentar um pouco a sua carga de referências e sons dentro dessa nova obra. Só que é um álbum que ele é bastante fraco se comparado ao registro anterior do Cícero, Canções de Apartamento. Então o Cícero, ele se perde em alguns momentos dentro desse álbum. Ele que traz no seu som uma mistura de vários elementos da música brasileira, só que nada muito exagerado. Traz um que pode ser considerado um MPB mais moderno, que uma grande gama de artistas brasileiros vem produzindo ano após ano. Então o Cícero meio que se encaixa dentro desses primeiros registros, um MPB mais moderno dentro da sua música. As faixas iniciais, o começo desse álbum, ele traz bastante referência ao primeiro trabalho do Cícero, Canções de Apartamento. Esse álbum ele abre com poucas palavras. Faixas como Frevo, Por Acaso, número 2, é uma faixa bem minimalista assim, no som, é uma faixa que vai crescendo, e a inclusão do Frevo dentro dessas faixas, ela, como outras faixas dentro desse álbum, como A Praia, traz bastante referência às ações do primeiro álbum do Cícero. Principalmente nessa faixa, A Praia, é uma faixa com vários tambores fortes, ritmados, batendo durante a faixa, que vai meio que desaparecendo com o tempo. A faixa também tem um uso muito bonito de piano dentro dela. A construção inicial do álbum, ele começa assim com poucas palavras, e vai ter uma grande inclusão de ritmos e crescente com o passar do tempo. Então o início do álbum, ele começa de uma forma simples, ele começa bem minimalista, e o Cícero vai fazendo com que as faixas cresçam no decorrer do tempo. Ele consegue trazer faixas simples que vão crescendo a um patamar de faixas mais bem elaboradas dentro desse álbum. Na metade do álbum, o Cícero, ele já traz um som bem mais orquestral, ele consegue trazer o uso de arranjos maiores. Como eu disse, o Cícero traz uma mistura de ritmos musicais, principalmente de ritmos brasileiros, dentro da inclusão do som dele, coisa que ele já vem fazendo desde o primeiro álbum. Inicial, ele dá continuidade, faixas, por exemplo, como Uma Passagem, que você encontra um som que lembra bastante algum vídeo do Baião. Então ele consegue trazer essa inclusão de outros ritmos de uma forma não exagerada, de uma forma bem coesa, que as faixas consigam trabalhar bem dentro do som que ela produz. Um nível de experimentação, esse álbum em questão, ele é bem maior, diferente ao som do álbum anterior, que parecia um álbum bem mais acomodado, um álbum sem tanta relevância, assim, em termos de experimentação, como o Cícero trouxe no primeiro álbum, e como ele está trazendo de volta. Ele volta a experimentar um pouco mais, ele consegue fazer inclusão de novos sons dentro desse álbum de uma forma bem melhor e bem produzida. Você encontra também dentro desse álbum batidas cicenses, você encontra batidas que lembram bastante o maracatu do Chico Sainz, a forma como ele consegue fazer com que os ritmos musicais brasileiros se encaixem dentro das faixas é muito boa dentro desse registro. Essa referência de ritmos brasileiros que ele consegue trazer dentro do álbum, ele consegue captar isso muito bem e fazer um trabalho não muito exagerado. Eu gosto de grande parte das faixas desse álbum. A Praia, a faixa título, por exemplo, Refrão, Por Acaso, número 2, O Bobo, O Soneto de Santa Cruz, Cecília, Máquina. Então o Cícero, ele consegue trazer grandes composições e grandes letras nesse registro. Faixas como Isabel, Cartel Pai também, eu acho que é a melhor faixa dentro desse registro. É uma faixa com um bom uso de guitarras, vários cores de vozes espalhados, vários efeitos de sobreposições de vozes, uma em cima da outra. Faixa bem ritmada, que vai crescendo com a inclusão de efeitos também, e que no final ela vai dando uma limpada do efeito que foi sendo incluso nela desde o começo. Tudo nessa faixa é muito bem produzido, eu gosto bastante dela, eu acho que é a melhor faixa do álbum, uma das melhores faixas que o Cícero já produziu, a forma como ela é conduzida também pela voz dele. Esse álbum ele é bastante bem trabalhado pelo Cícero, ele não se perde em nenhum momento. O Cícero consegue trazer um som bastante coeso dentro dessa obra. É um álbum que funciona como uma mistura de estilos dos dois álbuns anteriores do Cícero. Ele pega toda a experimentação que ele fez no primeiro, a produção mais
coesa que ele fez no primeiro registro e pega também o que ele fez no segundo registro e consegue juntar tudo nessa nova obra, trazer essa mistura de estilo e estética dos dois álbuns dele, desse novo registro. Uma obra com faixas de guitarras sujas, bem perdidas, aqui e ali algumas faixas, algo que lembra bastante o indie rock, o indie pop, mas nada extravagante, nada de melodias dançantes nesse quesito, mas ele consegue também trazer referências desses sons. Ele se mostra bem mais seguro nesse registro, a forma como ele escreve, a forma como ele compõe e produz a obra. Parece que ele ganhou uma segurança maior, ele se sente mais confortável em compor, escrever e fazer boas melodias. É um álbum bem mais pop e acessível se comparado ao registro anterior. Ele consegue trazer uma obra coerente, ele não se perde em nenhum exagero, ele foge da produção mais fraca que ele tinha feito no álbum anterior e traz um álbum com uma produção bem melhor. O Cícero que se mostra um dos grandes novidades da música brasileira, e com esse álbum dele só serve para fortificar a presença dele dentro da música brasileira. Um artista que está em ascensão dentro da música brasileira. Eu gostei de todo o trabalho do Cícero nesse álbum, a forma como ele evoluiu. Na minha opinião, para esse álbum, um belíssimo 8. E qual que é a sua opinião referente essa obra do Cícero? Deixa seu comentário. Lucas Cruz, Nona Orelha, Cícero, A Praia, um beijo.